Hoje vamos mostrar umas coisinhas que tenho andado a comprar. Algumas coisas já comprei há umas semanas, outras comprei a semana passada. E achei por bem vos mostrar o que tenho andado a comprar. É difícil conseguir estas coisas porque é tudo em saldos e depois já não há. Mas assim, mesmo assim achei que fosse interessante para vocês verem as coisas que eu consegui arranjar nos saldos. Nada de especial, para ser sincera, também não fui com muito dinheiro. Por isso, é só umas coisinhas. E antes de passar para vos mostrar essas tais coisinhas, queria só abordar um assunto do meu cabelo. Vocês já devem, se calhar, provavelmente, ter visto o vídeo em que eu vos mostro a transformação do meu cabelo. Se não viram, eu posso pôr uma anotaçãozinha aqui para vocês verem. Mas o que aconteceu é que eu fico um bocado manchado por causa do problema que eu tive com a quantidade de tinta e não sei o quê, mas eu até fiquei contente com o resultado, não sei o que é que vocês acham, mas nota-se um bocadinho ao vivo que está assim um bocado manchado. Acontece, mas eu até acho que ficou giro, não sei, deem a vossa opinião por baixo. E é isso, acho que vamos passar já ao que interessa. Ah, outra coisa que eu queria dizer, as tintas que eu usei, que foram as Olia da Garnier, eu achei que elas eram muito boas, realmente, e acho que elas prometem dar mesmo muita hidratação ao cabelo, restaurar muito o cabelo. E eu acho, não passou muito tempo, ainda não lavei o cabelo nem nada, mas eu acho que realmente elas se calhar melhoraram um bocadinho o meu cabelo, porque ele já estava muito mal. Foi por isso mesmo que eu deixei, pensei, eu vou deixar de descolorar, porque senão vou ficar sem cabelo. E eu achei que se calhar as tintas melhoraram um bocadinho o aspecto, não, mas mesmo o toque do meu cabelo. Achei que sim. Agora vamos ver os resultados depois de lavar e de tirar assim aquela primeira camada de tinta. Vamos ver. Depois eu digo-vos como é que correu. Então agora sim vamos passar ao haul e vou-vos mostrar as comprinhas que tenho feito. E espero que gostem. As roupinhas mais antigas que eu fiz foram umas na H&M, em que eu comprei 3 peças, todas assim muito pouco adequadas para esta estação do ano, mas estavam nos saldos e foram baratas e o inverno há de chegar, não é? A primeira é esta malha, assim uma malha larga, branca, custou 7€, custava 25€, portanto foi realmente um ótimo achado. Eu acho muito giro, acho que fica muito bem. Tem uns buracos muito grandes, portanto tem que se pôr qualquer coisa por baixo. Mas achei muito giro e é muito macia. E gostei muito. E eu agora estou a gostar muito de branco também. Estou assim mais com cores básicas, neutras. Apesar de eu estar com uma t-shirt nada neutra. Depois trouxe esta aqui, que também foi 7€ e que também era 29€. O branco era 25€, esta era 29€ e foi 7€. E esta é super grande, é um L, mas acho que fica muito giro, assim, um oversize, e gosto muito destas aplicações aqui. E, por sorte minha, havia uma que tinha todas ainda, acho que ainda não tinha saltado nenhuma. Aqui uma que está para dentro, pronto. A minha é assim, um verde cá aqui, muito giro. E é isso, é uma malha um bocadinho mais apertada, embora sejam tudo malhas fininhas. Não sei o que é que acham, eu acho que fica muito giro assim, oversize. A última coisa que comprei lá nesse dia foi esta blusinha assim. É uma blusinha delicada. Ai, estou a ver que está um bocado suja. Espero que saia na máquina. É uma blusinha muito delicada, para se calhar mais um evento um bocadinho mais formal. Ou até não, acho que se calhar se for usada com os acessórios certos é capaz de funcionar. Também foi 7€ e era 25€. Portanto, também foi um ótimo desconto, muito gira, fica muito bem no corpo. Este é o número 44, mas não fica assim tão grande, eu também estou um bocadinho cheinha. Mas isso é outra conversa. Depois, fui aqui e comprei duas coisas. A primeira foi uma sombra, as sombras estão com uns descontos maravilhosos. E desde que eu comprei ainda estão mais baratas, penso eu. Eu comprei a minha sombra a 2, sim, eu comprei a minha sombra a 2,90€ e eu acho que elas estão a 1,90€ agora. Eles estavam
da semana passada, quando eu fui da segunda vez ver. E a sombra que eu comprei é um eyeshadow. É aquelas mais simples, mais básicas. E é assim, nesta cor. É 132. E é assim, um castanho... castanho cobre. Não sei se conseguem ver bem. Assim. É um cobre. É um castanho assim meio iridescente. Não sei se conseguem ver. Muito bonito. Muito pigmentada, como podem ver. E sim, gostei muito. Assim. E por 2,90€. E agora está... está a 1,90€, acho eu, estas sombras assim mais simples. Portanto, se precisarem assim de umas sombrinhas... Vão lá. Depois comprei também um pincel. Este pincel eu já usei, mas eu guardei aqui para vos dizer qual é que era o pincel. Este é o Face Brush e é da coleção Colors in the World. É isso, é o Face Brush e é assim. É este de cabo branco. E é um macio. Sim, é macio. É um pincel super, super macio. Eu uso para colocar o meu pó matificante. E o pincel é muito macio. Eu ainda não o lavei, portanto não sei como é que vai ser com queda de cerdas ou se vai perder a sua maciez, mas eu estou a adorar o pincel. Eu já ouvi várias pessoas falar mal dos pincéis da Kiko. Eu tenho que admitir que ainda só experimentei este, mas este eu adoro e acho que é muito macio e ainda não perdeu cerdas nenhumas. Vamos ver como é que se porta depois de lavar. Mas isto custou-me 6,90€ e estava com 50% de desconto. Isso, custou-me 6,90€. Portanto, também achei que foi uma compra bastante boa. Embora os 6,90€ ainda não seja assim muito barato, mas pronto, não é? Eu queria assim um pincel melhor de usar há algum tempo. Depois, noutra viagem, fui à Primark. Também fui à H&M nesta última semana, mas eu não tenho aqui para vos mostrar o que eu comprei. Mas é um vestido de desporto. Assim com de verde menta, é muito giro. Estava com desconto também de 50% de desconto, sim. Estava com 50%, foi 7€ e era 15, acho eu, 14 e qualquer coisa. Portanto, foi fantástico. E eu acho que vai estar nos meus favoritos, que eu estou a adorar. Eu gosto, entrei no ginásio e é assim a minha nova coisa preferida. Mas está para lavar, portanto não tenho aqui para vos mostrar. Mas acreditem em mim, é muito giro. E estava com um desconto fabuloso, portanto, se quiserem ir ver se ainda apanham coisinhas dessas, já sabem. Depois, na Primark, comprei esta malinha, que ainda está aqui presa. Vamos ver se eu consigo. Assim. Portanto, é uma malinha assim, com uma alça comprida. E é preta, e vocês conseguem ver, acho que os detalhes fabulosos, estão giros. É linda, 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 linda. Tem assim uns... umas aplicações e como se que um relevozinho no cabedal e é muito, muito gira. E depois abre-se assim. Ah, e o pormenor da fivela é muito giro. E depois abre-se e tem assim por dentro este padrão também, muito engraçadinho. E é assim, é rija, é uma malinha rija. E depois tem aqui mais um bolsinho. Tem uma bolsa e depois ainda tem um fecho, não sei se conseguem ver. Muito gira e eu achei que estava o máximo. Eu tinha uma malinha preta um bocado maior que se estragou o fecho e achei que esta substituiria muito bem. Eu não usava aquela mala, o espaço todo daquela mala de qualquer maneira, portanto achei que esta tinha uns pormenores muito bonitos aqui com a trança e tudo mais. E o mais fantástico de tudo foi que foi 4€. Portanto não me posso queixar, não é? Depois comprei um cinto, e este cinto foi 1€, se não me engano, 1€, e é um cinto fino, só mesmo para dar assim um popzinho a algum look. É um rosa dourado, muito bonito, como podem ver, e por 1€ é fantástico, é mais um acessório, não é? E por fim, comprei um vestido. Muito simples, muito casual, assim, às risquinhas, preto e branco. Eu adoro risquinhas, não sei se sabem, mas eu adoro risquinhas. Achei que este vestido era muito giro, muito casual, flirty, assim, percebem? E o melhor
é que custou 3€. Sim. O vestido custou 3€. Portanto, vai ser também um dos meus favoritos, de certeza, ainda não usei, mas estou a adorar. O que é que acham? Conseguem ver bem? Que não se faça ideia do que é que vocês estão a ver. Espero que tenham gostado das minhas comprinhas. Não há assim muita coisa, mas espero que tenham gostado da mesma. Gostei imenso das coisas que consegui arranjar e sou muito ansiosa por as usar, especialmente o vestido. E é isso, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever, de gostar, se gostaram, e de comentar por baixo, dizer o que é que acham da minha nova cor de cabelo e também com sugestões para novos vídeos. Tá bom? Então,